Nossa, gente, eu acabei de acordar e tipo assim, agora são 3 e pouco da manhã já, gente. E eu tava mó dormindo, né? Porque amanhã já tem escola, pra quem não sabe, eu estudo ainda. Tô no segundo colegial e amanhã dia 9 tem escola. E tipo assim, gente, eu tava dormindo, né? Que eu tava mexendo no celular, era uma e pouco da manhã, eu dormi já. E tipo, na hora que eu acordei, nossa, tá falando rouco já. Eu tava escutando um barulho lá de fora da minha casa. Pra quem não sabe, já chegou o vídeo da 3 horas da manhã, ou qualquer vídeo meu, eu já mostrei que tem um quartinho aqui, que é perto de casa. E essa parede aqui, ela é do quartinho, entendeu? Então dá pra me ouvir o barulho desse quartinho. E tipo, eu não sei se é o quintal, se é o quartinho, se é o gato. Tipo assim, gente, mó barulheira mesmo, dá mó medo. Tipo, eu vou lá ver o que tá acontecendo. Aí eu vou peguei isso pra mostrar pra vocês, pessoal. Só pra vocês verem. Fez de novo o barulho. Eu acho que não pegou no vídeo. Lá de novo. Gente, tá todo mundo aqui de casa dormindo. Eu tô aqui na cozinha, né? Tipo, só eu vou lá e vou mostrar pra vocês. Mano, dá muito medo. Só pra vocês terem uma noção. Tá. Ai, que susto, meu. E tá muito frio, gente. Ou dá muito medo. Sério, é 3 horas da manhã e tipo, velho. Bora da guardinha. Gente, eu não sei de onde que tá vindo, se é do quintal. Que susto, mano. Nossa, eu sei que é minha própria sombra. Cê é doido. Gente, deixa eu ver se não é aqui, ó. Peguei aqui, gente, tem a casa do meu tio, né? Que é pra lá. E aqui já é a casa do... Já é a minha casa, né? E tipo, a gente tava vindo daqui, real. Vocês não tem... Véi, caiu a vassoura. Eu acho que eu encostei nela, eu não sei. Que susto, véi, que susto. Gente, eu esqueci do cachorro, mano. Tem um cachorro. Você é doido, véi. Ai, nas costas, véi. Ô, gente, tipo, já tô aqui no meu quintal real. E tava vindo barulho, eu acho que é desse quartinho. Dá muito medo, véi. Você não tem noção. Até mesmo apareceu uma cara aqui com tudo. Olha aqui, pessoal, ele é abandonado, real. Tava tipo daqui, gente. Ou pode ter um rato aqui, ó. Meu Deus do céu, o que é aquilo? Pera aí, gente, deixa eu virar pra vocês. Ah, não, pensei que era um rato, parece. Mas não é não. Gente, tipo, dá muito medo, mano. Meu cachorro fica latindo. Ai, meu Deus. Gente, mas é isso, tá? Daqui, velho. E tipo, parou. Parece que só eu pegar o celular. Tá até que os povos não dormem não, mano. Tipo, gente, só eu pegar o celular que parou o barulho. Mano do céu. Cê é doido. Ô, gente, se eu voltar o barulho, eu volto com vocês, porque cê é louco. Meu Deus. Eu vou ter que pensar. Se voltar o barulho, gente, eu volto com vocês. Porque pode ser rato. Ou pode ser outra coisa, vai estar repreendido no Senhor Jesus.
pessoal ficar aqui dentro. Esse é o vídeo novo, eu volto com vocês. Ô, gente, passou um bom tempo, agora já é 3h50. Graças a Deus, gente, porque eu faço enquanto que é 3 horas, é da hora com o bicho, sai tudo do negócio aí, dá bom medo. E tipo assim, gente, eu parei agora, eu tinha parado de gravar, e, tipo, não foi nenhum barulho. E tipo, mano, vocês escutaram, velho? Era esse barulho. Eu fui lá, não tava nem ouvindo. Ô, gente, tô falando, tá vindo daquele quartinho. Meu Deus. Também é isso, gente. Eu acho que é rato mesmo. Ô, gente, mãe! Ô, gente, saí correndo, mano. Você é doido. Ô, velho, já tô aqui debaixo da coberta, mano. Dá mó medo. Você não tem noção. Se vocês escutassem meu coração, filho, tá. Ele tá batendo forte por bosta, mano. Na hora que eu falei aqui, mano, a luz da cozinha apagou, esqueci meu celular e fui correndo pegar. Não vou ficar aberto essas coisas não, tá repreendido, mano. Tem que só orar pra Deus, pra não acontecer isso não. Gente, agora eu vou dormir porque, tipo, já é tarde, eu não vou nem dormir, porque eu morro de medo. E, tipo, normalmente com minha cabeça, já um bicho meu já puxa a coberta aqui. Mas é isso, a gente tá com Deus. Gente, eu vou terminar aqui. Tipo, que eu tô morrendo de medo mesmo. Vou ficar assistindo algum YouTube pra me distrair, porque, tipo, eu não vou acender a luz, não. Eu vou ficar aqui mesmo. E é isso, gente. Fui.